Põe a mão na boca dele, aperta. Ai, ai. Segura firme, aqui, Bernardo, vem aqui. Ele tá me mordendo. Vamos soltar ele. Vem aqui na ponta, aqui, Bernardo, aqui, ó. Aqui na ponta, aqui na ponta. Eu vou morrer. Não vai, não. Deixa eu bater ali. Foi embora! Mais um sucesso!